Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu tô aqui com a Valentina. Oi, Valentina. E, gente, vocês não vão acreditar, gente. A gente acabou de ouvir um barulho. Ai, meu cabelo, parei. A gente acabou de ouvir um barulho. Que tá vindo, parece, sei lá, do nosso... A gente sabe que é da cozinha, mas a gente ouviu um barulhão, né, Valentina? E, tipo assim, a gente tava vendo filme, assim, né? E agora a gente vai lá ver o que é. Então, antes de começar esse vídeo, não esquece de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo e o vídeo vai começar. Gente, a gente tá ouvindo barulho. Vamos ver. Gente, a gente tá morrendo de medo. Tina, o que você acha que é? Peraí. Ai, gente, é muito calor também. Peraí, deixa eu sentar aqui. Gente, eu tô ouvindo barulho. Vamos lá ver, vem. Gente, a gente quer ir lá ver. Oi, foi. Oi, Tina. Vai, Valentina. Gente, eu vi um negócio. Gente, eu juro. Ai, Valentina, calma, para. Gente, eu tô com medo. Você ouviu? Você ouviu? Valentina. Eu tô com medo. Valentina. Gente, eu tô com medo. Gente, eu tô morrendo de medo. Eu quero ficar com baixo. Gente, eu tô com muito medo. O que será que é? Que polícia, padre. Perfeito, Valentina? Não. Vamos lá ver. Gente, eu acho que é melhor a gente ver, porque, tipo assim, se a gente for lá ver, olha aqui. Se a gente for lá, olha aqui, Valentina. Se a gente for lá ver, acho que vai ser melhor, porque eu vou em barulho, não vai. Gente, porque assim não vai dar. Gente, eu vou lá ver. Muito medo, eu vou colocar o vou lá ver. Gente, tá dando música? Acho que eu tô com medo. Valentina, eu tô vendo barulho. Gente, tá tocando música. Valentina, segura aqui que eu vou no banheiro. Fica aqui dentro, tá? Tá bom. Fica aqui, ó. Com medo. Fica filmando. Aqui, segura assim. Você fica segurando assim. Gente, eu tô com medo. Não, eu não quero. Tá bom, fica aqui. Não quero. Tenta ficar aqui, a minha vai no banheiro, tá? Pra me filmar ali. Fica assim, ó. A minha vai lá ver, tá? É melhor você ficar aqui, você tá mais segura. Gente, eu tô com medo. Eu também quero fazer xixi. Tá bom. Não fecha a porta, não fecha. Gente, a gente tava aqui trancada no banheiro, gente. Vou estar aqui. Calma aí. Ai, meu Deus do céu. Desculpa. Peraí, não, gente, nossas pés estão aqui embaixo, não. Gente, nossas pés estão aqui dormindo. Gente do céu! Para de gritar, gente! A porta fechou sozinha. Gente, a porta fechou sozinha. Gente, a porta fechou sozinha. Gente, eu tô com medo. Eu tô com medo. Vamos lá ver. Gente, vocês ouviram? Esse barulho não para. Gente, a porta fechou sozinha. Gente, eu não sei como a porta fechou sozinha. Não, porque é melhor não ficar aí fora não, Valentina. Gente, vamos lá, papai. Ó, vamos ver se eles estão aqui, peraí. Peraí, deixa eu entrar aqui. Não, eles ainda estão dormindo, gente. A gente não pode acordar aqui. Gente, eu tô com medo. Eu tô morrendo de medo, gente. O que será que é? Gente, eu tô com medo desse barulho. Valentina, vamos se esconder? Acho que é melhor, né?
Verdade. Ai, meu Deus do céu. Gente, já volto com vocês, é isso. Gente, a gente tava aqui pensando o que poderia ser. Gente, vocês estão escutando barulho? Sim. Gente, vamos ver. Gente, do céu, o que é? Gente, eu tô com... Não, vou continuar sério. Não, ele não vai. Não, não vou. Gente, eu não vou. Tô morrendo de medo. Não. Ah, não. Não, tia, já viu a bomba. É sério. Não é bomba. Bomba, sei lá o que é. Vamos ver. A TV, gente. Gente, a TV tá literalmente... Não tem como tirar. Não tem, gente. Eu tô com o controle apertando. Olha isso aqui. Não tem como tirar, gente. Olha. Não, olha isso aqui. Olha isso aqui. Valentina, sai correndo. Vem, Valentina. Corre. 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 Fecha a porta, Valentina, rápido. Será que é o Chape? Não sei. Peraí, gente, peraí que eu vou... Peraí. Peraí, gente, tô agora vamos ficar aí, vem. Entra aqui, entra aqui. Gente, a gente vai ficar aqui. Entra aqui. Gente, a gente atrás aqui da cama, ó. A gente não sabe o que é. Mas é isso, um beijo. Até os próximos vídeos. Tchau.